Seja lá o que você pretende encontrar lá embaixo, tem uma chance as dúvidas que estão surgindo aqui em cima. Eu posso ajudar você. Quem é você? Por que você não vem com a gente? A gente tenta descobrir isso juntos. Primeiro a ser beneficiado pelo perdão é aquele que perdoa. Desculpa. Não o perdoado. Sua casa, cadê? Eu fico aqui, venha. O mundo da moda não surgiu para promover o bem-estar da sociedade? Mais de 1 milhão de views em 2 dias. Eu já estou tomando conta disso. O ser humano não morre quando o coração para de bater. Morre quando, de alguma forma, deixa de se sentir importante. O segredo do sucesso é conquistar aquilo que o dinheiro não pode comprar. Meu filho desistiu de mim. A verdade é que a gente desistiu um do outro. Tem uma proposta para o homem que você segue. Não desista do seu sonho, meu filho. Não tenha medo do caminho, boa viagem. Tenha medo de não caminhar. Todo mundo merece uma segunda chance, Júlio César. Sou o quê? Eu sou um vendedor de sonhos. Eu vendo o que o dinheiro não pode comprar.